Fala galera, JusubZero na área trazendo aí mais um vídeo para o canal Tutodons. Esse vídeo vai para a série Vírus Devastadores. No vírus de hoje eu trago -lhe a vocês o vírus Ofdoom Prank. O nome dele é meio complicadinho, aí, mas é em torno da tradução direta para o português, é, Pegadinha da Morte. Por que Pegadinha da Morte? As pessoas iam para baixar alguma coisa, tipo um jogo aí, principalmente no GTA Sunder, Sun onde esse vírus contaminou mais de 200 milhões de computadores espalhados pelo mundo afora. A pessoa ia e nele, e dentro do jogo, tinha esse ícone que a pessoa estava escrito nele que a pessoa era obrigada a instalar o Flash Play para estar executando o jogo. Não faz nem sentido, né? Você instalar um Flash para executar um game e na máquina. A pessoa leiga aí não sabia e executava ele. Esse vírus simplesmente ele formata o HD de uma forma extraordinária. Você fica impossibilitado de recuperar os seus arquivos. Você pode usar qualquer outra ferramenta para recuperação de dados, tá? para tentar recuperar alguma imagem ou outros arquivos de mídia, mas fica impossível. Tá? Ele não deixa, ele formata de uma forma aí que nenhum outro programa faz. É, como ele vai formatar aqui quando eu executar, ele vai formatar minha máquina eu não vou poder fazer mais nada. Então eu vou falar tudo agora de uma vez, depois eu deixo rolar e acabo o vídeo, porque eu vou perder essa máquina aqui, tá bom? É, esse vírus ele foi criado aí em 2002. Ele é bastante velho. Ele era para o sistema operacional o Windows XP, mas ele contaminou muitas vezes aí o Windows 7. Para leigos da informática, achava que ele realmente era o Flash Player, baixava e perdia a máquina. O que ele faz também, ele contamina o sistema bootável da sua máquina, deixando em módulo pendrive, USB. Ou seja, quando você colocava o DVD lá para recuperar o seu Windows para estar tá formatando, mais uma vez instalando o seu sistema operacional, não ia. Então, muita gente tinha que gastar dinheiro levando na assistência técnica. Como informei, contaminou muitas máquinas pelo mundo afora. Só no GTA San Andreas foram mais de 200 milhões de downloads espalhados pelo mundo afora e contaminando muita gente aí, muita gente chorando com esse vírus. É, não se sabe a origem dele como sempre o FBI né, sempre eles têm uma localização mas não encontram o hacker ele identificaram no Iraque aí um ponto de referência mas nunca encontrou o grupo de hacker ou o hacker que criou o mesmo então vamos parar de falar vou executar como eu já informei tá não vou poder mais é, continuar eu vou formatar aqui e vou perder os dados dessa máquina então eu vou finalizar depois da formatação dele, vou ver até onde o vírus vai. Essa é uma máquina virtual. O meu programa de gravação que eu estou utilizando para falar para vocês está na minha máquina real aí. Tá? Então no final eu já vou finalizar o vídeo aí. Beleza? Então já vou agradecendo vocês logo de uma vez. Muito obrigado pela atenção. Se gostou do vídeo deixe o like. Então fui. Vou executar o vírus agora. Olha o que essa praga faz, hein? Senhores, senhores, a partir de agora minha máquina está contaminada. Esse é o procedimento de formatação da máquina. Já está removendo tudo que tem no HD e. Formatação completa e perde tudo que lá estava. Impressionante essa praga!